Olá meninas, olá meninos. Hoje eu vim fazer aqui mais um vídeo. O vídeo de hoje eu vou fazer 5 desafios pra minha amiga Maira. Ela fez 4 pra mim, tá? E eu irei realizar 3 dos dela. E aí ela vai fazer pra mim e eu vou fazer 5 pra ela. E ela vai tentar realizar os 5, ok? Bom, vamos começar. O primeiro desafio que eu vou fazer pra ela é o desafio do ovo. Bom, ela vai jogar 2 ovos pra cima e ela vai ter que agarrar com uma mão. Ela vai jogar um ovo, pegar com uma mão. Depois ela vai jogar outro ovo e pegar com a outra mão. E se ela deixar o ovo cair, ela perde. Ela tem 3 tentativas, tá bom? Bom, o segundo desafio é ela vai ter que desfilar. Ela vai ter que ir na rua dela e ela vai desfilando assim na estrada 2 vezes. Da casa dela até ali no outro lado, devagarzinho, com calma, tá? O terceiro desafio, ela vai ter que fazer uma tag, na verdade. Uma tag mãe e filha. Qualquer pergunta. Quarto desafio, ela vai ter que tá sumindo da minha memória. Ela vai